Senhoras e senhores, muito bom dia. Estamos começando mais um programa Algo Mais com Ariel Fernandes pela sua TV Mar, canal 25, para quem é assinante net, né? Muito bom dia para você, um dia maravilhoso, uma terça-feira maravilhosa, né? Com o sol aparecendo, as nuvens querendo tomar seu espaço. Estou falando aqui porque eu estou vendo todas as nuvens aqui, o sol, né, Márcio? Tá lindo. O importante é que a gente teve a oportunidade de abrir os olhos, de poder respirar, enquanto a vida há esperança. Hoje, no nosso programa, nós vamos falar de micropigmentação, uma técnica que vem fazendo não só a beleza a homens e mulheres, mas também devolvendo a autoestima, principalmente para mulheres que perderam a mama. E aí você já vai pensando aí, mandar um recadinho para sua amiga assistir o nosso programa agora. Vamos ver também uma entrevista muito bacana, feita com a cantora Natalinha Marinho, que realiza show nesta quinta-feira aqui em Maceió. Tudo isso e muito mais agora no seu programa Algo Mais, que já está no ar. Pois é, você pode baixar aí no seu celular o aplicativo TV Mar. E aí você, em qualquer lugar, né, do Brasil e do mundo, você vai estar assistindo toda a programação de Maceió, de Alagoas, através da sua TV Mar, canal 25. Também pode acompanhar a nossa programação pelo maior portal de notícias de Alagoas, gazetoweb.com. Quando você entrar na Gazeta Web, lá do lado direito, na parte superior, tem lá o nome TV Mar. Os apresentadores ficam aparecendo ali naquele espaço e aí você clica ali em cima e vai estar assistindo a nossa programação. Exatamente, eu acabei de falar que nós estaremos hoje aqui o Carlos Dente, ele que é tatuador, ele faz aquela micropigmentação, aquela pigmentação fio a fio, e ele tem devolvido, né, com as suas habilidades, a autoestima de muitas mulheres, por exemplo, que fizeram câncer de mama e precisa reconstituir a mama. Ele é que vai mostrar para a gente aqui como é que acontece isso. E aí você pode mandar um recado aí para sua amiga que não é assinante NET, por exemplo, que não pode assistir pelo canal 25 da NET, pode assistir pela gazetoweb.com. E você pode acompanhar a nossa programação na página do Facebook, através do endereço Facebook TVMar/TVMar Maceió. E aí a gente também quer a sua participação aqui na TV, ligando para o 33 77 90 97, pode ligar, interagir com a gente, falar das necessidades aí da sua rua, do seu bairro, e pode mandar também um WhatsApp para a gente, que é o 98 107 98 72. Manda um WhatsApp para a gente nesse número aí, e aí você vai estar participando, mandando vídeos, fotografias, e a gente vai estar interagindo aí com você, tá certo? Vamos continuar a nossa programação, que está recheada hoje, né, gente? Muita informação para você que é nosso telespectador. A gente começa fazendo um alerta para os motoristas, né? Os motoristas de Maceió, os motoristas do Brasil, que houve um aumento aí considerável nas infrações de trânsito cometidas a partir desta terça-feira. Elas terão penalidades mais pesadas. O aumento das multas será de até 66% e os valores irão de R$ 88 a R$ 293,47. Além disso, algumas infrações serão agravadas. Usar o celular ao volante, por exemplo, passou de grau médio para gravíssimo. Atenção, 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 brasileiros, né? A multa, que era de R$ 85,13, agora é de R$ 293,47. Uma alta aí de quase 245%. E os pontos na carteira de habilitação aumentaram de 4, Márcio, de 4 para 7 pontos. É bom a gente ficar atento para evitar estas infrações, que vão pesar ainda mais no bolso do brasileiro. Fica aí essa dica
para você que é nosso telespectador. Vamos falar agora do FIES. Aqui o prazo para a renovação de contratos, né, do Fundo de Financiamento Estudantil, que terminava ontem, foi prorrogado para o dia 15 de dezembro. E de acordo com o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, de 1 milhão e 500 mil estudantes que devem renovar o financiamento, apenas 980 mil fizeram até ontem. Os contratos do FIES precisam ser renovados todo semestre. Fica também essa dica para você passar para o seu filho, para o seu neto, para o seu sobrinho e para todos que vão, com certeza, precisar continuar estudando aí, e fica essa dica para você, tá bom? Agora a gente vai ver, gente, algo bem interessante, uma das maiores revelações da música lagoana, preparam seu show para quinta-feira, dia 3 de novembro, a próxima quinta-feira. Estamos falando da cantora Natalinha Marinho, que comemora 11 anos de carreira com este show no Centro Cultural Arte Pajuçara. Ela conversou com a repórter Laira Santa Rosa e falou da expectativa para o show. Vamos acompanhar? A minha cabeleira é crespa, o meu cabelo é cacheado. Eu não gosto de chapinha, nem do meu cabelo escovado. E se for tocar nele, tenha cuidado, é uma obra de arte. Não é todo carinho, nem cafuné, em toda parte dela. Respeita ela, a minha cabeleira crespa. Minha cabeleira crespa. Animação, música boa e de qualidade. É o que não vai faltar no show de Natalinha, que acontece no próximo dia 3 de novembro. E para contar mais sobre essa apresentação, que vai mostrar ao público alagoano um pouco mais do CD Crespa, a gente vai conversar com ela e com Emerson Padilha. Natalinha, qual a expectativa para esse show? Ah, a expectativa é que o público chegue junto, que a plateia esteja lá, meus amigos, minhas amigas, todo mundo está convidado. A minha expectativa é que esteja tudo cheio, tudo lotado. O seu novo disco, que foi lançado, na verdade, em novembro, você traz agora para o público, ele reúne músicas de sua autoria e também do Emerson. Eu queria que você falasse um pouco sobre essas letras. O que é que tem nesse CD de tão especial? Então, esse CD é o meu segundo disco e, diferente do primeiro, que eu fiz, que todas as músicas são de minha autoria, esse eu peguei músicas de outros amigos também, do Emerson, da Larissa Lima, da Rubi também, que são duas pessoas que moram fora daqui de Alagoas. E esse disco é bem especial, porque ele tem me proporcionado fazer algumas coisas que eu não fiz no primeiro. Que uma delas foi o clipe que a gente lançou. A minha cabeleira é crespa, o meu cabelo é cacheado. No dia 21 de outubro. E tem sido bem bacana a aceitação desse material. Então, é especial porque tem me proporcionado outras coisas além do que eu já tinha, do que tinha vindo do outro. Você mostra toda a sua brasilidade nesse CD novo, nesse disco novo. Eu queria que você falasse um pouco disso. Assim, ele tem mais a sua cara, você acha que ele chega com essas características? Então, ele tem essa coisa de ter uma pluralidade em relação à composição mesmo, que eu também já vinha do primeiro. Só que o primeiro, ele era uma coisa mais down, né? Assim, tinha uma poesia mais para baixo, digamos assim. E esse é uma coisa mais para cima. A gente pensou, quando gravou, em fazer algo que a gente pudesse dançar. Então, a ideia é vir com essa brasilidade vibrante para dançar mesmo, assim. A ideia das músicas são músicas animadas para a gente dançar. Respeita ela, minha cabeleira crespa. Ela, respeita ela, minha cabeleira crespa. Emerson, você, sua expectativa de estar nesse CD, vai estar participando do show também. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa energia boa de Natalinha e Emerson nessa composição desse disco. Pra mim é uma alegria, pô. Natalinha, a gente se conhece há alguns bons anos já. E de lá pra cá a gente sempre foi desenvolvendo mais essa parceria musical, né?
E para mim estar participando tanto do disco, eu participei gravando voz, né? Fiz alguns backing vocais. E tem uma música que é minha autoria junto com Almi também, um amigo nosso. Então para mim é uma alegria muito grande já ter participado do disco, né? Da composição do disco. E quando ela me fez o convite para tocar, acompanhá-la no lançamento do show do disco, para mim só fez complementar. Estou super feliz, vai ser massa. E eu queria que você falasse do show. Como é que vai ser esse show? O que é que as pessoas podem esperar dessa apresentação? Então, o show vai ser, além da banda que eu digo que são os meus coraçõezinhos. Nunca mais eu faço isso, tá, gente? Mas, enfim, eles têm segurado a onda comigo, têm tido muita paciência. Então, é uma galera que eu já tive algumas oportunidades de trabalhar em outros momentos, que é o Emerson mesmo, o João Igor Castro, o André Rodrigues. Bateria, violão. Pedro Salvador e o Jânio Amorim, que é a pessoa que também compartilha da composição comigo. E fora essa galera, a gente vai estar com algumas participações da Naná Martins, Isabela Barbosa, Alessandra Souza, Renata Gregorini, Nani Moreno e do meu amigo, amigo mesmo de coração, Bruno Tenório, que é violinista e canta também maravilhosamente. Então esse show vai ser uma proposta de reunir não só as minhas músicas para aquele palco, mas reunir também uma gama de amigos, além de ter a participação da TW Dança de Salão, que vai fazer uma intervenção dançante lá pra gente. E durante o show você vai apresentar o seu clipe, que inclusive a gente está passando aqui na nossa programação da TV Mar, né? Um clipe lindo que mostra toda essa originalidade dessa música que é a Crespa. A gente vai estar lá fazendo a exibição do clipe do Crespa e convida todo mundo que participou também para chegar junto com a gente lá. Quem não participou, que conhece colega e tal, vamos lá, chega junto. Que é bom estar todas as crespas e os crespas. E o show acontece reunidas. No dia 3 de novembro. Eu queria que você falasse, convidasse o pessoal de casa para ir ao seu show. No dia 3 de novembro, no Teatro Arte Pajussara, a partir das 20 horas, ingressos R$ 20 e R$ 10, que podem ser adquiridos através do Instagram, Facebook, Natalinha Marinho, através do telefone 99913-7794. E a gente está também fazendo entrega desses ingressos. Enfim, a gente está querendo que todo mundo arrume um jeitinho no dia 3 de estar lá no Teatro Arte Pajussara às 20 horas. Eu tô aqui com um CD lindo de Natalinha, capa maravilhosa. Então, vocês imaginem o que é que vem por aí. Realmente é um show de qualidade. É uma coisa totalmente diferenciada para dançar, para animar, não perder tempo. É isso aí no dia 3 de novembro. E pra gente encerrar a participação de Natalinha e do Emerson, a gente vai pedir pra eles tocarem mais um pouquinho. E tá todo mundo convidado para essa apresentação. É com vocês. Vamos fazer a... que... dele. A dele que ele me deu para o disco. Chama-se Formulária. Sobrenome, que signo tu és?
Pois é, tá aí, gente, Natalinha Marinho, na próxima quinta-feira. E aí é muito legal ali no Centro Cultural Arte Pajussara. Agora vamos falar de algo tão importante, gente, para algumas pessoas um tanto supérfluo, para outras pessoas de uma importância muito grande, que é a questão da estética, né? Mas para outras pessoas, uma necessidade considerável, né? E a gente está falando aqui das micropigmentação, né? Micropigmentação com o empresário Carlos Dente, que está aqui ao meu lado. Carlos, seja muito bem-vindo mais uma vez ao nosso programa, tudo bem? Obrigado, tudo bem, graças. Obrigado a vocês pelo convite. Sem dúvida, vamos falar dessa micropigmentação, que é uma coisa muito importante. Então, aí eu costumo sempre fazer uma introdução, e é assim, você já ouviu falar, por exemplo, ou conhece alguém que tenha feito essa tal micropigmentação? A técnica vem fazendo muito sucesso, principalmente para desenhar sobrancelhas, preencher lábios, cobrir falhas na pele e até mesmo repigmentar areolas de mamilos após cirurgias. E aí a gente vai falar agora com o Carlos Dente, ele que é empresário e um dos mais experientes profissionais do nosso estado, né? Ele que já está no Brasil há um bom tempo. Mas, Carlos, como é que é? O que é a micropigmentação? Fala um pouquinho para a gente. Obrigado pelo elogio já. A micropigmentação, em prática, se diferencia da tatuagem só para uma questão de potência da máquina e profundidade da agulha. A tatuagem vai até a derme, a micropigmentação vai até a epiderme. Então, essa diferença cria a micropigmentação não é definitiva, não é para sempre, porque o pigmento que fica na camada mais baixa da pele não sai mais, por isso que a nossa tatuagem é para sempre, é definitiva. A micropigmentação foi estudada por causa disso, com umas agulhas que são mais superficiais, mais finas, em modo tal que o organismo, depois de 2, 3 aninhos, quando se uno não quer reacender o trabalho, não quer reforçar, está livre de poder sair. Também porque são trabalhos, às vezes, que se usam mesmo para coisa paramédica, onde o corpo pode mudar. Por exemplo, um vitiligo pode mudar, a calvície pode se perder outro pedaço. Então, esse deixa uma possibilidade de poder até mudar ou até deixar o serviço um dia, se uno não quer fazer mais, quando uma tatuagem não seria possível. Então, a micropigmentação, você está dizendo que ela necessita de se refazer, retoques. De retocar. Retoques anuais. Ela vai apagando e mais ou menos 12 meses, lógico. Depende da pele. Na média de uns 2 anos, assim. 2 anos. 2 anos. É uma defesa, afinal de contas, da pele mesmo. Sim. Por ser mais superficial, o organismo percebe esse corpo estranho e aos pouquinhos tenta afastar, jogar para fora. Carlos, e a gente vai falar um pouco da micropigmentação fio a fio, que aí também abrange a questão estética. Mas, assim, qualquer pessoa pode fazer fio a fio, a micropigmentação? Ou tem alguma restrição? Não, em linha geral não tem problema. A gente tem um pouco mais de cautela quando tiver alguma cliente que tem diabetes ou outros problemas de cicatrização. A micropigmentação ainda é mais superficial do que a tatuagem, então não cria nenhum queloide, nem muitos problemas de cicatrização. Mesmo assim, a gente sempre encaminha para o próprio médico, porque tenho diabetes, não sei as minhas plaquetas quais são, então vou fazer a minha consultinha com o meu médico, esse mês as minhas plaquetas estão baixas, posso fazer esse procedimento? O médico disse, pode. Até hoje sempre liberaram, nunca tivemos problema. Ah, então nesse aspecto aí os médicos sempre liberam. Indigam, exato. A gente sempre trabalha, afinal de contas, em parceria. A micropigmentação paramédica, o mesmo nome diz, a gente sempre trabalha em parceria com o médico. Eu fui há pouco tempo até na Itália, em Milão e... Você é italiano? Sou italiano. Aí fiz uma viagem para ver meus pais, mas aproveito sempre a aprofundir mais o mercado, peles diferentes lá. E trabalhei também lá na Europa, se trabalha muito com médicos já. E aqui também a gente tem muito cirurgião que trabalha em parceria comigo, dermatologista, é sempre bom avaliar junto. A gente vai falar sobre exatamente essa relação, né, do profissional tatuador, micropigmentador, né? Da área da estética, essa relação com o médico que tem se ampliado cada vez mais no Brasil. Mas fala uma coisa pra gente, quais
A maior procura, o que, que as mulheres mais procuram, e os homens também, o que mais procuram lá no seu gabinete, lá na sua clínica? A tatuagem não passa mais de moda, né? A tatuagem vai sempre, não tem idade, não tem moda e tal. A micropigmentação, é verdade que a sobrancelha é uma febre internacional. Todo mundo faz uma sobrancelha. A sobrancelha antes ficava escura, mudava de cor, ficava larga. Dia o que hoje... era aquilo? Era falta de conhecimento falta de tecnologia também? Sem dúvida. Tudo vai sempre de par e passo, seja o conhecimento, seja a tecnologia. Dia de hoje tem máquinas que são maravilhosas, com regulagem de agulha, cursos belíssimos que preparam os profissionais e tal. Sim. Então, a sobrancelha tem logo um reencontro na mulher, porque... em beleza e tudo. Então, é uma febre internacional. Agora, essas outras aplicações da micropigmentação paramédica, tipo câncer de mama, a gente sabe que é uma das incidências maiores no Brasil, o câncer de mama. Então, vem retirada totalmente a auréola, símbolo da mulher. Então, se trabalha em parceria com cirurgiões reconstroem a mama, às vezes fazem também o mamilinho tirando um pedaço de pele de outro canto, nos glúteos e tal, e a gente reconstrói a auréola mesmo, pigmentando. É quase o símbolo da mulher, quando é um absurdo ficar sem... É comum. Então, é muito, dia de hoje, fácil reconstruir a auréola. Então, é muito importante para a mulher. Ainda mais a gente reforça nesse mês de outubro, que acabou de acabar, mas a gente estende esse serviço o ano todo. A auréola, como você mesmo falou, ela é o símbolo da mulher. E você trouxe para a gente aí umas imagens, né? E vamos ver, Josiel, essa... Pronto, tá aí, gente, ó. Exato, a gente pode ver que na parte de cima, né, como a cliente vem totalmente com a retirada total da auréola. Certo. Aí a gente faz uma marcação com um tal paquímetro, né, aquele aparelhinho que mede, a gente pega a medida da outra auréola, reproduz e desenha do outro lado igual e centraliza pegando medida do externo e tudo. E depois... a gente vai começar a aproximar a coloração da outra auréola, né? Utilizando várias cores. A base da auréola é sempre, se chama auréola, a mesma cor. E ali vamos juntando os pigmentos em base à melanina da pessoa. Vocês podem notar que tem gente que tem a auréola bem mais escura, tem pele morena. Então, a gente fica variando a coloração até atingir a melanina desejada da cliente. Essa reconstituição também, Carlos, ela precisa... De alguma noção, né? É o tal do curso de visagismo, né, também, que vocês normalmente fazem, para ter uma noção dessa questão estética, de espaço, né? De medir, e aí você consegue reconstituir muito aproximada da outra, quando é o caso de uma só, né? Sem dúvida. Sempre acho importante a própria, entre aspas, a arte, a própria mão, a própria visual. Porque o custo, sem dúvida, ele dá as noções básicas. Certo. Agora, a mão, o peso, a nossa arte é o que faz a diferença, realmente. Até em chegar na coloração perto da cor é uma questão de visagismo. Então é claro que o produto não vem numa única cor, né? Sem vocês dúvida. Também constroem, vocês vão ali produzindo a cor que mais se aproxime do natural. O desafio é esse mesmo. Esse é o desafio, interessante. Agora, você faz esse trabalho não só no Outubro Rosa, né? Mas todo ano você tem um trabalho social nessa área aí. Você é um empresário, seu consultório, sua clínica fica no shopping. No shopping, no Maceió Shopping. Maceió Shopping, né? Mas você também tem um trabalho muito bonito que é devolvendo para algumas mulheres a autoestima. Então, você me falou da outra vez que, não sei se você contou com esse mesmo projeto, que uma mulher que se submeteu, né, perdeu exatamente essas características, pode ir lá que você presenteia, isso mesmo? Sem dúvida. Muito com bom. Tudo que passou, repito, o mês de outubro, que a gente mais se dedica, quero fazer isso mais realmente para divulgar, porque somos um pouquinho mais atrás. É uma coisa que câncer de mama é muito... divulgado os recursos, as organizações, essa é uma coisa que é muito importante. Então venham, que a gente faz sem custo, que está precisando, sem problema. Tá bom, é interessante. A gente vai ter algumas imagens, mas daqui a pouco, viu, José, para mostrar. Agora, você utiliza alguns instrumentos, alguns equipamentos, né?
Como é que são esses equipamentos? Você compra aqui no Brasil mesmo? Sim, dia de hoje, para poder trabalhar com os equipamentos, cores e tal, precisa tudo ter um registro também da Anvisa brasileira. Então, todo esse produto aqui, todos os produtos são autorizados pela Anvisa. Tudo, até as descartáveis, tem tudo validade e esterilização e tal. Agulha também, tudo fechado e tal. A gente fez só uma distinção para ver a diferença realmente até do peso e da força de uma máquina e de outra. Essa é uma máquina de tatuagem, essa é uma máquina de micropigmentação. Aqui vai esse equipamento tudinho, vai a biqueira, que é descartável também, onde escorre a agulha dentro. Essa se segura com a mão, então tem que ser descartável também, que a gente contamina. Agulhinha também, são descartáveis, entram aqui. Esse é o da tatuagem, esse seria uma tinta de tatuagem. Você vê interessante aqui, os instrumentos, né, os equipamentos são bem diferentes de algumas décadas atrás. Sem dúvida. Aliás, algumas décadas atrás nem existiam alguns... Exato. Desses aqui, mas veja a preocupação hoje, a Anvisa acompanhando também, exigindo registro, né? Todos esses cuidados mínimos para que possa se realizar um procedimento com muito mais segurança. Agora vamos lá. Paz, eu vou te revelar um negócio. Eu, particularmente, sou apaixonado pela micropigmentação fio a fio. Coisa impressionante. Lindo. Parece que foi implantado mesmo. Muito bonito. Fio, tem, né? Vários médicos que me chamam e dizem, me diz como tu implantou os pelos naquela minha cliente. Dizem, não é implantado, é desenhado mesmo. Então, desenhado, o que é isso, Carlos? Que técnica é essa? A coisa mais importante é a técnica, sem dúvida, é as agulhas. O que realmente fez a diferença na sobrancelha fio a fio é não ter borda. Afinal de contas, é o hiperrealismo, é copiar uma coisa que já existe. Então, a gente pode ver na sobrancelha que o pelo na direita não é no mesmo lugar da esquerda, às vezes. A simetria não é total, então não tem mais aquela borda, aquele perímetro. A gente fica acompanhando os pelos dos clientes, que seja homem, que seja mulher, sem nem desviar do caminho. Ou seja, se o pelo está subindo reto, a gente faz reto. Se aqui está vindo tortinho, a gente faz tortinho. Então, vamos misturar, afinal de contas, os pelos que faltavam dos mesmo jeito que estavam, sem uma pintura artificial. Muito interessante, muito interessante. A naturalidade que fica. Exato. Né, e o que faz realmente a diferença, que se descobriu também, são as agulhas. Para fazer um efeito de fio a fio, tem que ser agulhas muito finas. Ah, também é uma agulha específica. Muito fina, coisa que não é utilizada na tatuagem. Só para fazer um exemplo para vocês, um traço de tatuagem dessa são 7 agulhas juntas assim. Certo. Para fazer um fio a fio de sobrancelha, se utiliza uma agulha. Uma agulha quer dizer que ela tem menos resistência, menos densidade para descer. Então, é um pouquinho mais difícil de usar. Por isso que o fio a fio, a micropigmentação, afinal de contas, é uma coisa muito séria. Exige um conhecimento maior, uma habilidade maior. Carlos, exato. Agora, como a gente está falando de algo, de coisas mais atualizadas, a gente sabe que muitas mulheres, né, no passado... fizeram sobrancelhas e eram cores azuladas, acinzentadas, chumbadas, era aquela coisa meio que ficava um tanto coisada, né? Coisada, pois é. Aí eu pergunto, tem como despigmentar essas sobrancelhas e fazer um novo trabalho? Sem dúvida. Isso tudo, resumindo em duas palavras, se chama colorimetria, ok? Certo. O que a gente descobriu também por que a sobrancelha antigamente ficava verde e azul. Afinal de contas, é porque o preto, se utilizava o preto, uma cor errada para a sobrancelha, que como componentes principais, ele tem o azul e o verde. Então, com o tempo, com a radiação, com a luz, com o sol, quando irão sumir as cores secundárias, só sobrará o verde e o azul, que são as cores principais. Então, se descobriu que essas cores não devem ser mais só primárias, são misturadas. A mesma coisa a gente faz para uma correção. Se uma sobrancelha minha ficou verde, azulada, porque utilizar o preto, quer dizer que está me faltando a cor secundária para ficar castanha, ou seja, um marrom puro. Um azul, um acinzentado com marrom puro vai dar o castanho de novo. A gente pode retomar... Aí exige o conhecimento na área de colorimetria. Colorimetria. Né? Aí, José, vamos soltar essas imagens aí para a gente dar uma... Aí, esse é o antes e o depois, ou as duas estão prontas?
Não, sim, o antes e o depois. Em cima, esse é o depois, esse é o antes. Entendi. A gente pode ver que são fios finíssimos que a gente mistura. Interessante. Não se faz nem uma pintura densa, mas não precisa fazer uma pintura densa. Isso, gente, tá aí. Olha que resultado. Agora, eu pergunto, alguém diz que isso aí não é pelo? É pelo. A gente tá vendo que é impressionante como essa técnica, ela revolucionou. E vou falar uma coisa. Como é que é, José? Vamos. Impressionante. Agora, Carlos, a gente sabe da importância de uma sobrancelha. Olha aí, gente, essa outra, tá vendo? Parece que o olho da mulher ressaltou. Ilumina. A beleza, ilumina, levanta o olhar, rejuvenesce. Tudo de bom. Olha aí. Muda muito. Impressionante. Coisa linda, gente. É a moldura do rosto, a sobrancelha. É verdade. Um quadro sem moldura olha aí, não é o mesmo. Perfeição, olha que perfeição, gente. Parece algo realmente que é... Se mistura um pouquinho de pelo que tem e parece que foi implantado mesmo, né? O pelo naquela região. Muito interessante, Carlos. Parabéns. Obrigado. Muito, muito interessante. Riquíssimo resultado. Muito legal. Daí, Carlos, o homem também... Tem alguma imagem de homem aí, José? Pronto, vamos soltar essa imagem aí que eu quero falar também sobre isso. Estamos com alguns minutinhos ainda. Essa técnica também ela é mais recente, né? Essa ideia de pigmentar a calvície masculina, exato, ou até mesmo feminina, né? Sim, sim. E isso tem dado resultados bons também, Carlos? Dá também. Essa se chama tricopigmentação, né? Que faz parte do pelo, né? A gente pode ver e também aqui tricologia, que pelo, que né? Por causa de um servidor público que usa muito chapéu, né? Aí recuou um pouquinho a parte alta, né? A juntura que a gente chama dos cabelos. E a gente desceu, tá vendo, com uns pontinhos, basiquinho, fininho, que parecem ele, que nem uns poros, que nem uma barba cortada, que sem dúvida tira o aumento, aquele brilho da cabeça sem pelo. O cliente ficou bem mais satisfeito, sem dúvida. Porque dá a sensação de que está realmente com crescendo, sim, né? Mais rasinho, mas não fica... Então, tem alguma imagem de sobrancelha masculina? Não, né? Você trouxe não, né? Deve estar no Instagram, mas não sei a que altura de foto. Mas é uma coisa muito interessante também. Aqui, antes da pigmentação, acho que o homem poderia aproveitar para começar já a dar um design. Porque antes de tudo, de fazer realmente uma micropigmentação, a gente vê o desenho da sobrancelha. Muitos homens têm mais a sobrancelha encolhida do que para pigmentar que faltam, sabe? Sem dúvida, o que falta será mais ainda. Mas muito precisam arrumar, limpar. José, eu gostaria que você voltasse aquelas imagens para mim, por favor, dos mamilos, por gentileza, para a gente ver essa reconstituição da areolas. Vamos ver essas imagens aí, gente, ó. Tá vendo? Isso aí também é um trabalho do Carlos Dente, ele que faz esse trabalho. Se você tem uma amiga que está fazendo, que fez e não tem recursos, né, não pode pagar, pode procurar o Carlos lá no Maceió Shop, que ele dá esse presente aí para elevar a sua autoestima, a autoestima da sua amiga, da sua mãe, da sua filha, enfim. Tá aí, é um trabalho lindo que ele faz, né? É um trabalho social e isso é uma forma de retribuir, né? A Deus, as pessoas, a vida. Faz sucesso, o bem, né, é a coisa mais importante que aprender na vida. Exatamente, fazer o bem e aí você com certeza vai ter... Sempre tem um retorno. Vai ter retorno, certeza. É isso aí, Carlos. Carlos, olha, muito obrigado pelas suas dicas. A minha sobrancelha poderia melhorar? Ou tá legal? Tá Venha legal, lá no ateliê que eu vou dar uma limpadinha, uma arrumadinha, mas tá bem arrumada. Mas dá para melhorar ainda. Dá para melhorar. Vamos fazer isso, O Márcio Josiel falou que aquela parte de pigmentação para seu cabelo vai ser legal. Dá, né? Vamos fazer isso. Gente, olha, quem quiser encontrar o Carlos Dente lá no Maceió Shop, ali no... Térreo. No térreo, né? Mais ou menos no meio, das duas extremidades. Isso. E você procura lá que você vai encontrar. Ou vai lá no Google... Sim, coloca Body Carlos Fantasy, Dente. Carlos Dente, Body Fantasy, tatuador, a loja. Assim. Enfim, aí você vai encontrar e com certeza vai ter um atendimento muito legal. Carlos, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado. Você tem alguns segundos aí para as suas considerações. Sim, rapaz, o meu presentinho para você. É um presente, gente, que eu ganhei. Está aqui, ó. Obrigado pelo convite, gente, mesmo. Tá vendo aqui, ó? Um copo, uma caneca, copo, né?
É, olha aí que legal. Uma caneta também, já vou voltar, que eu estou sem caneta, estava pegando o lápis emprestado da minha diretora, Patrícia Barros, né? Carlos, obrigado, muito obrigado, Patrícia. Viu? Obrigado mesmo. Obrigado, viu? A você. Então, gente, olha, o programa está terminando, o Josiel já me disse que o programa terminou, mas eu quero agradecer a você, agradecer o carinho, agradecer a audiência, dizer que você fique com Deus. O programa, gente, amanhã a gente tem programa também, é feriado, mas a gente vai ter programa. E você é nosso convidado muito mais do que especial. Você vai ficar com o programa Alagoas Empreendedor. E aí manda ver aí nos WhatsApps, no Face. Olha, assiste agora o programa Alagoas Empreendedor com Mauro Vedequini, trazendo sempre empresários que nos inspiram, né, ao mundo aí do empreendedorismo. Fique com Deus e até amanhã, 8h45. Tchau, tchau.